Contos da Coruja, do Gato Preto e do Corvo Negro apresenta a fogueira que conta sua história do jeito que você quer ouvir. Narração: Valder Pamiro. Sobre o olhar e ponto de vista: Corvo Negro Noba. Conta-se os antigos do aparecimento de dois jumentos que chegaram numa aldeia indígena chamada de Filhos da Noite. Cada um deles trouxe-lhe maravilhas, um deles coisas boas e outro coisas más. O primeiro jumento apareceu no meio da mata. Era belo e negro, um tipo diferente. Era forte e parecia ser muito inteligente. Esse jumento preto, negro, foi encontrado acuado por uma onça, por um jaguar também de cor preta. E membros dessa tribo, expulsando a onça, salvando-lhe a sua vida. E todos os membros da tribo ali presentes se encantaram com a beleza que aquele jumento apresentava. E logo recolheram o jumento e levaram para a sua aldeia. Pois muito felizes, chegaram com o jumento negro na aldeia e apresentaram a todos membros da tribo e ao cacique. E falando ao cacique, falaram: olhe, chefe, olhe como ele é lindo, olhe como ele é belo. Nós salvamos ele e nós vamos ficar com ele. Ele será útil para você e para todos nós da tribo. E por que não também para a igreja? Ele será útil para qualquer tipo de serviço. E o cacique também ficou maravilhado. Sim, gostou da ideia. E logo deu ordem para eles levarem o jumento para apresentar ao casal de missionários que estavam ali pregando as escrituras do Evangelho Sagrado. Missionária Lourdes e o seu esposo marido missionário Norberto. O cacique e toda a tribo estavam espantados com tal jumento, pois logo mostrou aguentar todo tipo de serviço. E apresentando-lhe para a igreja, os servos do Senhor se espantaram. Mas não era o mesmo espanto de admiração que cada índio e o seu cacique tiveram quando viram o jumento pela primeira vez. E, infelizmente, muitos membros da igreja também se maravilharam pela tal beleza do tal jumento. Os servos do Senhor tiveram medo, não medo do jumento em si, mas do que realmente ele era. E ele não era apenas um jumento, mas tiveram cautela e nada de imediato falaram para o povo da aldeia e o seu cacique. Mas entre eles falavam: é o diabo. Mas passando alguns dias, ele, preocupado, chamou a atenção do cacique e os seus índios. Olhe, esse jumento é selvagem e pode fazer-lhes algum mal. Se é jumento que vocês querem, eu tenho um tão belo quanto a este, e tão forte também, e tão esperto. Este aí é selvagem. O meu jumento é forte e belo. Ele é doméstico e dócil, e também muito obediente. Eu lhe chamo de Alvorada, pois com ele todo amanhecer é lindo. Mas o cacique e os índios não lhe deram ouvidos e recusaram a oferta e diziam entre si: nós temos que tirar esse demônio daqui. Sim, os missionários tiveram muita preocupação e viram que aquele argumento que eles usaram para tentar chamar a atenção
da tribo foi em vão. E entre eles conversavam: ele vai trazer destruição. Esse demônio disfarçado de jumento tem um plano maligno na aldeia. E nós temos que nos posicionar diante de Deus, diante da sua palavra, e pelejar por cada alma nessa aldeia. O diabo está com fúria e mandou já a sua legião. E a sua legião já está diante de nós. Vendo eles que não tinham muito tempo para pensar, fizeram uma reunião entre o missionário e a missionária e alguns obreiros de confiança. Vamos pedir para o pastor do distrito, da sede. Vamos trazer aquele corvo do saudoso servo do Senhor, pastor Azur. Vamos soltá-lo naquela aldeia e ele há de observar e ele há de nos apoiar nessa grande peleia. Então, em poucos dias, trouxeram o corvo Noba. Com o dom de discernimento que Deus havia lhe dado, o corvo Noba já percebeu que ali havia algo de errado. Aquele jumento trabalhava por 10 jumentos, era muito forte e era muito esperto. Parecia saber tudo o que realmente estava fazendo. E isso era como maravilhas aos olhos de todos os membros da tribo, filhos da noite. Todas as noites, a tribo inteira, sem exceção, assentava-se ao lado de uma fogueira para ouvir as histórias e os causos do cacique, que tinha por costume, todas as noites, contar a eles grandes histórias dos seus antepassados, da sua juventude. E então o corvo Noba, sobre uma árvore, observava toda aquela movimentação, aquelas histórias contadas pelo cacique ao lado daquela fogueira. E entre eles se apresentou o jumento negro, e ali também ficou ao lado, como um bom ouvinte, observando também todos ali pela volta. Então, assim que o jumento misterioso percebeu a presença do corvo Noba, o jumento se afastou da fogueira, se afastou do cacique e se afastou de cada indígena ali assentado e se dirigiu próximo da árvore. E ele falou com Noba. Aquele missionário e aquela missionária, eles acreditam que você será útil aqui. Eles logo saberão que nada você poderá fazer. Apenas será uma testemunha de minhas maravilhas. E hoje eu os tenho nas minhas mãos. Antes do amanhecer, eu serei para eles como um Deus. Então Noba lhe responde: você está certo, diz as Escrituras. Sem mim nada podeis fazer. Mas quando Deus bradar e falar para mim, me dando ordem, marche, eu me levantarei e vou marchar contra você e contra a tua legião. Como servo do Altíssimo, eu me levantarei e ele pelejará por nós. Então, além do jumento, o próprio fogo, a fogueira que ali estava e que naquele momento se mantinha em silêncio, falou ao coração e na mente de Noba. Logo você saberá do que serei capaz de fazer entre esses indígenas, e vou expulsar esses missionários da aldeia, e eu reinarei entre eles. Nós seremos para eles mais do que o teu Deus jamais foi. Então Noba calou-se, mas observou em sua volta. E olhando Noba, ele viu que outros demônios ali já habitavam, e não eram poucos. E no dia seguinte houve uma grande discórdia, e o casal de missionários e pastor foram expulsos da aldeia. Então o cacique deu ordem.
o cacique deu ordem a todos na aldeia, que cortassem árvores, sim, para a madeira, para então dar ao jumento um lugar para ele repousar, para ele descansar, um estábulo, uma cocheira, para que ele ali pudesse descansar e ter um certo conforto. E todos, sem recusar, com alegria, foram na mata e derrubaram árvores para fazer tudo o que o cacique lhes havia ordenado. Então, logo ao anoitecer, o corvo Noba percebeu algo diferente. Diferente do que era costumeiro. Sim, ele viu o cacique e toda a tribo. Sim, o cacique naquela noite não estava de uma forma de quem estava contando histórias. Sim, ele estava como ouvinte. Aquela noite o cacique estava calado, ele estava como um ouvinte e, de maneira estranha, Noba percebeu que a fogueira falava de uma maneira que a todos encantava, a todos hipnotizava. Sim, todos aplaudiam, davam risadas, agradeciam, era um alvoroço. O cacique, que por anos, todas as noites, contava ao seu povo a história do seu próprio povo, naquela noite, a partir daquela noite, era um ouvinte, estava parado sobre um transe, estava atento a cada palavra citada pela fogueira. Todos estavam diante dos pés da fogueira, ouvindo as suas histórias, ouvindo tudo aquilo que a fogueira tinha para lhes contar. Todos ali não saíam para nada, nem para fazer suas necessidades fisiológicas. Faziam tudo ali sobre hipnotismo, faziam tudo ali em suas próprias roupas, diante de todos, todo tipo de necessidade. Não se levantavam nem para comer e nem para beber. E foi assim por dias. E por algum descuido da fogueira, alguns conseguiam sair do transe e se afastavam, mas sem qualquer tipo de sucesso, pois algo pior lhes encontrava pelo caminho. E a fogueira, olhando para eles se afastarem, ela grita: quem é capaz de fugir do meu transe, fugir das minhas garras? Isso jamais será possível. Algo os encontrará no caminho, e seria melhor que ainda permanecesse diante de meus pés. Sim, no meio do caminho, outra criatura tomou posse de cada um deles. E sob outro transe, outro domínio, tanto homens como mulheres eram atraídos para tal criatura, que ficava submersa num rio, num lago, próximo da fogueira. E essa criatura tinha contato físico e sexual com cada um deles, lhe roubando a juventude, lhe roubando a energia, lhe roubando em certos momentos até mesmo as suas vidas, porque eles não aguentavam tudo o que a criatura fazia com os seus corpos. E no dia seguinte, uma multidão de índios amanheciam ao chão, e quando acordavam, estavam exaustos e doentes, sem forças para levantar. Então, do nada, diante deles surgiu um cavalo. Sim, um cavalo que troteava entre eles ao chão. E lhes chamavam a atenção para que eles viessem retornar para estar diante da fogueira, ou então banhar-se sobre o lago.
E diante deles também, lá estava o jaguar, a onça preta. E também, próximo deles, um lobo misterioso também fazia sua presença. E entre eles também um velho misterioso que parecia guiar o lobo, o cavalo e a onça preta. Foi então que, devido a dias diante da fogueira, mas mesmo sem forças e se recusando a sair para qualquer tipo de necessidade, muitos índios comiam a sua própria carne, bebiam seu próprio sangue, mas se recusavam de deixar de ouvir tudo aquilo que a fogueira lhes contava, pois estavam maravilhados de estarem diante do pé da fogueira, lhe ouvindo as suas histórias. Então, longe dali, lá estava o casal de missionário e o pastor, que colocaram a aldeia nas mãos do Senhor. Em oração e jejum, rogavam a Deus para que tivesse misericórdia daquela tribo. Clamavam a Deus dia e noite em favor da tribo, mas de Deus somente o seu silêncio e nada além disso. E lá na tribo também Noba também estava sob o silêncio de Deus, lhe aguardando uma ordem. Sim, lá estava Noba. Ele também falava a Deus e rogava a Deus pela tribo. E naquela noite, mais uma vez, a fogueira dirigiu a sua atenção para o corvo Noba e lhe fez uma ameaça. Eu vou queimar você, Noba. E sobre aquela árvore, Noba olhava o que estava acontecendo a todos os indígenas na aldeia e rogava de tempo em tempo diante de Deus, porque ele também tinha que ficar observando a sua própria vida, já que diante da fogueira havia sido ameaçado. Mas mesmo diante da ameaça, mesmo diante do alvoroço, mesmo diante da fogueira, Noba sentiu algo naquela árvore. Sim, Noba escutou choro e gemidos e lamentos que vinham da própria árvore pela qual ele havia escolhido para que dali pudesse usá-la como uma torre de vigia. Não somente aquela árvore, mas havia outras que então choravam e clamavam e pediam por justiça. Então Noba percebeu que cada árvore queria lhe pedir algo, queria lhe pedir por socorro e por ajuda. Então ele parou para observar melhor aquela árvore e pensou consigo: parece que cada madeira, cada árvore queria me falar algo. O que será? Mas elas não conseguem. E também posso ouvir um choro muito forte de outra árvore que está um pouco distante daqui. Era um lamento insuportável. Elas lamentavam porque muitas delas foram abatidas, derrubadas, para dar um lar para o jumento negro e uma casa de prostituição para a criatura do lago. E uma voz saía delas e bradava por vingança. Então Noba retomou a sua atenção para a fogueira e, diante da ameaça que havia sofrido dela, ele lhe afirma: você me ameaça com fogo? Nenhum poder terá sobre mim, se do céu não lhe for concedido. E isso irritou ao fogo da fogueira. E Noba, olhando para o céu, clama a Deus em alta voz: Senhor,
eles não aguentarão. Então veio a palavra do Senhor ao corvo Noba: levanta-te, não te detenhas, vá até aos meus ungidos, aos meus servos, e falarei com eles por intermédio de você, Noba, e lhes fará saber todas as minhas palavras. Então te levante, vá até o meu povo, o meu ungido. Então foi Noba. E chegando Noba, ele os encontrou de joelhos diante do Senhor. Então Deus fala por intermédio de Noba: meus servos, vá e pegue ao teu jumento chamado Alvorada, leve-o para o monte mais alto, para que lá se alimente, mas não lhe dê água, e o deixe lá, e quando amanhecer, eu aquecerei o sol sobre ele, e ele terá muita sede. Não dê água para ele. Ao amanhecer, eu saciarei a sua sede. Leve-o para o monte mais alto, longe de árvore, longe da sombra, para que eu o capacite. Então, sem questionar, os servos do Senhor lhe obedeceram. E diante do monte mais alto, sim, foi deixado o jumento Alvorada. E lá ele foi servido por Deus. Deus deu a ele o melhor pasto, o melhor alimento, mas também o castigou com o sol, para lhe honrar a sua sede com abundância de água, pela qual isso seria necessário para livrar a aldeia de tal criatura. E depois de Deus ter capacitado ao jumento, deu ordem para o casal de missionários irem até o monte e recolherem ao jumento. Sim, e Deus lhe deu ordem de que levasse o jumento até o rio, até o lago, onde se escondia sob a sua profundeza a tal criatura, que por permissão de Deus não teria capacidade de sobreviver longe das profundezas daquele rio. Então, chegando diante do lago, onde se escondia a tal criatura, Deus deu ordem ao jumento que saciasse a sua sede. E de maneira desesperada, o jumento Alvorada entra no rio e começa a beber a água. Sim, ele bebeu toda a água do rio até que ele se secou-se. E então a tal criatura ficou exposta ao sol forte e ao calor, e assim ela começou a sentir todos os danos causados pelo devido calor do sol quente. E sim, a criatura passou a gemer e a sofrer, e clamar e amaldiçoar, e pedindo socorro, e nada poderia salvá-la diante da punição do Todo-Poderoso. Porque sobre o monte Deus viu que o jumento não aguentava mais da sua terrível sede e ordenou que os seus servos viessem levá-lo ao lago. E lá saciou a sua sede até que o lago veio a secar-se, e o anjo libertou o jumento de sua sede. Sim, a sua boca havia sido selado para que não viesse a beber água, mesmo que diante do monte o jumento viesse a procurar por ela. O jumento sabia que a sua boca estava aberta somente para
o seu alimento, o seu pasto. Mas o anjo lhe permitiu, libertando a sua boca para que ele viesse saciar da sua água. E a criatura, olhando para o jumento, também passou a amaldiçoá-lo, mas sem sucesso. E o jumento, por ordem divina, passou a pisotear a criatura, lhe causando muita dor e ferimentos, dor permitida por Deus. E olhando perto estava Noba. Sim, Noba viu o agir de Deus e a sua maravilha contra a criatura do lago. Mas o inferno não queria perder. E então, mais uma vez apareceu o jaguar, a onça preta. Sim, era um demônio. Sim, que veio para então afrontar e se avançar contra o jumento alvorada. E pulou sobre o pescoço do jumento alvorada. Então o anjo do Senhor deu ordem ao jumento que corresse em direção à casa do Senhor, que havia sido abandonada pelo casal de missionários e o seu pastor. E lá o anjo abriu-lhe a igreja, a porta da casa do Senhor, e o jumento correu com o jaguar pendurado sobre o seu pescoço e entrou dentro da igreja. E lá Deus queimou ao demônio em forma de jaguar, e o jumento foi salvo. Então legiões de demônio, junto com o cavalo, o lobo e o velho, rodeavam a congregação do Senhor, mas o anjo de guerra do Altíssimo os combateu e os derrotou. E todos os que pela sereia demoníaca, pela criatura do lago, foram atacados, agora estavam acordando e fugindo assustados. Sim, tentando escapar tanto da fogueira como do lago, que agora já estava seco. Mas devido ao terror e o medo, não tiveram como parar para observar que o mal já havia sido desfeito. Apenas queriam fugir, rogando a Deus por socorro e por misericórdia. E vendo as maravilhas de Deus, Noba, o corvo negro, exaltou ao Deus, o seu Deus. Mas as trevas tinham dominado toda a aldeia, e também sobre uma árvore, uma daquelas que gemia, estava um falcão, que observava a tudo ali. E então levantou-se um voo e saiu. E minutos depois voltou ao local, sobre os punhos de um velho. Sim, aquele velho que tinha sido derrotado ao lado dos outros demônios, voltou ao local montado sobre um jacaré, mas não teve força e nem sucesso, e por Deus foi expulso, fugindo, pois ele tentava resgatar a criatura que estava ao chão, ferida, pedindo por ajuda, clamando por misericórdia, misericórdia pela qual Deus não havia sido concedida. E a noite havia chegado mais uma vez, e lá estava o cacique e aquela multidão diante da fogueira. Mas foi então que o jumento demoníaco e a fogueira demoníaca perceberam que Deus estava pelejando contra eles e que já as outras criaturas e demônios já tinham sido derrotados. E para a humilhação de todos eles, Deus não tinha usado o missionário, o casal de missionário, nem mesmo o pastor, mas sim o corvo Noba e o jumento chamado Alvorada. Então eles se uniram contra o jumento e contra a Noba. Então o fogo demoníaco criou um círculo com os dois jumentos sobre o seu centro, o jumento negro e o jumento alvorada, para que então o jumento negro viesse a destruir com a vida do jumento alvorada. O fogo é para impedir que o jumento alvorada fugisse e que ele fosse
queimado e que não tivesse chance de defesa devido ao calor extremo do fogo que o cercava. Mas Deus protegeu o jumento alvorada, não deixando que o fogo lhe causasse danos. Então, vendo Noba o perigo que agora cercava a vida do jumento alvorada, ele clamou e pediu a Deus misericórdia pela vida do jumento alvorada. E Deus era com a alvorada, que conseguia se sobressair contra o demônio, que se sentia-se humilhado diante de uma criatura que Deus estava usando para então desfazer com suas obras. Então o demônio da fogueira quis fechar o círculo para queimar a alvorada, mas do céu Deus jogou sobre eles um raio também de fogo, mas fogo do Altíssimo, que nada fez contra a alvorada, mas queimou ao fogo e ao jumento demoníaco, e foi finalizado com uma enorme explosão, e ambos foram derrotados, e todas as pessoas que estavam sob o domínio deles foram libertos. Então o fogo, derrotado, ele olha para Noba e fala: você acha que é o fim? Eu lhes contei as suas vidas, apresentei a eles os sonhos deles, e eles se agradaram. Sim, eles são meus. Hoje, você acha que nos venceu. Basta que eu venha lembrá-los de cada um de seus sonhos, e todos voltarão para mim. Não são os seus joelhos que se dobraram diante de mim, mas sim os seus corações. Eu os tenho, e saberei chamá-los para sempre. Não lhes contei uma história alheia, uma fábula, um conto, um sonho, mas sim as suas próprias vidas e tudo aquilo que eu posso lhes dar. E eles vão vir diante de mim e nunca mais você os verá diante do teu Deus. Eu contei os seus sonhos e as suas vidas. Eu conheço eles. Eu posso realizar cada um deles, cada um de seus sonhos. Então Noba fala: eu estarei diante de Deus nesse dia, e a Ele me apresentarei, e serei o seu instrumento. E quando Ele me ordenar, eu estarei disposto. Eu me levantarei contra você quantas vezes o meu Deus me capacitar. Então, acabando o fogo de falar, houve-se diante deles um alvoroço na mata da floresta. Sim, era um caçador perseguindo um grupo grande de javalis. Ele estava tentando caçar um deles, mas sem muito sucesso. E aquele bando de javalis, aquele caçador, se aproximaram e chegaram diante da fogueira e diante de Noba. E então aquele homem exausto, aquele caçador exausto, sim, dava-lhe tiros, mas sem sucesso diante dos javalis. Porém, algo misterioso aconteceu. Todos os javalis, muitos deles desapareceram como fumaça. Sim, eles apenas estavam guiando ao caçador diante da fogueira. Sim, os demônios, as legiões de demônios estavam trabalhando a favor da fogueira para lhe trazer aquele homem, para que ali a fogueira pudesse se afastar, usando-lhe o seu corpo. Foi então que a fogueira cobriu o corpo do tal caçador, mas não o queimava, não consumia o seu corpo, mas ele ali estava fora de si, e a fogueira passou a ter 100% de domínio daquele caçador. E olhando para Noba, ele disse:
Por que olha com tristeza? Por direito ele é meu. Por anos eu tenho usado ele. Um dia ele esteve diante de mim, tanto de joelhos como com seu coração dobrado. Eu lhe contei histórias. Ele esteve diante do fogo, esteve diante de mim, que sou a fogueira. Eu contei a história de sua vida e ele se agradou. No momento mais frio, mais congelante da sua vida, enquanto o teu Deus, o Deus dele que um dia ele acreditou, se afastou dele, eu o aqueci, eu o protegi. Ele é meu por direito. Todos esses índios, eu lhes apresentei algo novo. E quando o teu Deus lhes ferir com frio, assim como este homem, eu os aquecerei, e eles serão todos meus. Então, Noba, eu sou a fogueira. Te assente diante de mim, que eu tenho muitas histórias para lhe contar. Não histórias alheias, mas as suas histórias. O que você acha? Você poderá me dar a sua atenção? Poderia me dar uma chance? Eu lhe garanto que mudará de ideia. E juntos seremos invencíveis. No dia que esse homem assentou-se ao pé do fogo, ele nunca mais foi o mesmo. Os problemas da aldeia ainda não acabaram. Você ainda consegue escutar os gemidos das árvores? Apenas pare para ouvir os seus lamentos, os lamentos das árvores. Os seus filhos gemem e as árvores querem vingança.